O que é o sopro? Né? O sopro é o barulho do sangue passando através da válvula cardíaca. Igual a gente mostrou aqui a válvula cardíaca, essa estrutura aqui, ó, que ela é a porta que divide o átrio do ventrículo. Então, o que é sopro inocente? Né? O sopro inocente é quando o paciente, a pessoa, ela não tem uma doença. Né? Por exemplo, pacientes com anemia. Né? A anemia faz a pessoa ter sopro. O médico vai colocar o aparelho lá para escutar o coração da pessoa e vai ter um sopro. Né? Distúrbios que fazem acelerar o coração, com problemas de tireoide, por exemplo. Pode dar sopro. Né? Vários sopros são encontrados na criança, né? E você vai investigar, não é um sopro de doença, são sopros inocentes também. E quais são os sopros de doença, né? Os mais famosos são sopros que a gente vê daquela doença que chama febre reumática, né? O pessoal chama de reumatismo, né? O pessoal da roça aí sabe muito que antigamente, né? Eu contava aquela história que antigamente as famílias tinham muitos filhos, né, e uma criança gripava, ou uma criança adoecia, arrumava uma infecção de garganta, e logo todos estavam doentes. Né? E quando uma dessas infecções de garganta é por uma bactéria que chama EBGA, né? Essa bactéria que gosta de algumas pessoas, além de infectar a garganta da pessoa, fazendo aquelas placas de pus, as ínguas no pescoço, febre alta, essa bactéria pode escolher ir para o coração dessa pessoa ou para o rim dessa pessoa. Se ela for para o rim dessa pessoa, ela causa uma doença que chama glomerulonefrite. E se ela for para o coração dessa pessoa, ela pode causar febre reumática, né? Que seria, por exemplo, essa válvula ser estragada ou acometida por essa bactéria. E aí vai causar, primeiramente, uma fase aguda, né? E depois, se não tratado corretamente, se não identificado, o que era muito comum antigamente, né? Era muito questão de medicamento caseiro, não tinha o antibiótico, não procurava o médico, não tomava bezetacil. E aí a hora que essa pessoa procurava o médico, 1, 2, 3, 6 meses, 1 ano depois, já identificava o sopro, e esse sopro já era de uma válvula estragada. Essa válvula ela fica engrungida, né? Vocês veem aqui que ela é bem fibrosa, né? Ela é bem distensível, né? E quando ela está com a infecção, né, ou com o acometimento dessa bactéria, ela fica toda rugosa, né, e tem a abertura prejudicada. Então, né, o sangue entra no átrio, a válvula está fechada, ela vai se abrir, o sangue passa, depois ela se fecha. Né? Um dos sopros é o sopro de regurgitação. Quando ela se fecha, ela não encosta totalmente, ela deixa um buraquinho aqui, ó, e o sangue volta, né, para a cavidade, no caso o átrio. E se ela é dura para abrir, ela não abre completamente, né? Esse sangue passa com dificuldade, seria o sopro de estenose, né? Ou estreitamento. Então, quando você procura o médico para identificar o sopro, essas são basicamente as 3 possibilidades. Né? A possibilidade de um sopro ser inocente, né? Que é muito comum, por exemplo, em crianças, né? Em pessoas com estado tipo anemia. E o sopro ser ou de um estreitamento da válvula, ela não abre, ela tinha que abrir e fechar, abrir e fechar. Ela não vai abrir completamente, ela vai abrir parcialmente, né? O sangue vai passar com dificuldade. Ou então ela abre, fecha, mas não encosta totalmente, né? Ela vai deixar um buraquinho aqui, e esse sangue vai voltar, vai ser o sopro de regurgitação. Existem classificações que são feitas pelo ecocardiograma, né? Ele pode ser leve, pode ser moderado, pode ser grave. É muito comum pessoas, até via internet mesmo, estar perguntando para a gente, posso mandar um exame? Eu estou com a regurgitação mitral discreta, leve. Então o que a gente fala? Os quadros discretos ou leves, que são descritos no eco, são quadros muito tranquilos, né? Que geralmente não vão progredir, não vão piorar, e requer só um acompanhamento mesmo, e não tem nenhuma restrição. A pessoa pode jogar bola, pode andar de bicicleta, pode nadar, pode fazer todas as suas atividades. A gente tem então, ó, mostrando aqui, a gente tem a válvula mitral, né, a válvula tricúspide, e temos mais 2 válvulas, aqui dá para ver, né, que é a aórtica e a pulmonar. Né? Essas válvulas, essas aqui dividem o átrio do ventrículo, e essas aqui, ó, essa aqui, o sangue, ela se abre, o sangue vai para o corpo, né, através dessa artéria aqui, a aorta. Né? Então a vermelha o sangue vai para o corpo, e essa aqui, a pulmonar, o sangue vai para o pulmão, tá bom?
Então a gente pode ter alteração nas quatro, né? Então, ao fazer o ecocardiograma, ao fazer uma consulta com um especialista, ele vai ter que identificar qual válvula está com problema e depois identificar se esse sopro é leve, né, moderado ou é um sopro grave.